Olá pessoal, hoje vou mostrar como você pode usar os ciclos de tempo no secador Beko V300. Então, no primeiro passo você deve selecionar um botão de controle para a seção inferior, a secagem por tempo. Agora, você pode clicar no ciclo por tempo para aumentar o tempo. Você pode configurar manualmente e clicar em iniciar. É isso, obrigado, deixe um like, comentário e até logo.